E aí, pessoal, bem-vindos ao Call of Duty Ghosts. E que fase, hein? Time to work, Ghost. Nem os mais pessimistas poderiam esperar que acontecesse o que aconteceu ontem, né? A derrota humilhante aí de 7-1 realmente foi algo. Eu não vou dizer. Assim, perder para a Alemanha não é inesperado. Porque são dois times que têm história, que têm tradição no futebol e tal, e é perfeitamente possível se perder dessa maneira. O que é inadmissível, o que é um absurdo, é o placar de 7-1. Um time apático, um time morto em campo, né? Então, assim, foi. Vocês viram no começo do vídeo aí, eu gravei aí o hino, a capela e tal. Foi um momento muito bacana mesmo da partida e tal. E pra mim foi um momento legal, que eu fui com meu pai, com meu irmão, né? Cada um mora numa cidade, então foi legal a gente se reunir pra ir pra lá e tal, né? E ter perdido faz parte do jogo, né? Mas não pode ser desse jeito, né? E na verdade esse 7-1 só expôs aquilo que, no fundo, todos nós sabíamos, mas nós estávamos escondendo isso de nós mesmos, né? A gente não tinha time, né, cara? Time muito ruim. Pra analisar todas as vitórias aí, todas as partidas, não foi um time que quer ser campeão, né? Não tem como, né, cara? Não tem pinta de campeão. Não dá. Então, eu acho que ontem foi triste, né? Eu acho que, assim, eu já vi algumas copas aí, eu não vou dizer pra vocês. Até hoje eu lembro da de 82, que foi realmente a primeira Copa que eu acompanhei e tal. O álbum de figurinhas, aquela coisa toda. Realmente foi muito triste, né? Perder pra Itália, aquele 3-2 lá. Mas foi 3-2, né? Foi um jogo corrido, o Brasil buscou e tal. Aquilo realmente é uma dessas histórias que são do futebol, e é por isso que o futebol é tão amado aí no mundo inteiro. Agora ontem não, ontem foi um desarranjo, né, cara? Aquilo lá não existe, bicho. A gente tava no estádio lá e aí saiu aquele gol. Aquele escanteio, na hora daquele escanteio, eu tive um pressentimento, falei, ai meu Deus do céu, esse negócio vai dar certo. Pagou. E depois foi um atrás do outro, falei, nossa. E não tem nem de chorar, cara, porque, meu, você não chora por 7-1, cara. Você dá risada, né, bicho? Porque isso aí é o cúmulo, né, cara? E o Brasil não pôde nem dar rage quit, né, cara? Porque era hora, né? Naquele 4-0 era hora de um rage quit legal, né? Eu falei, meu Deus, acaba essa partida, eu trouxe o café. Os caras vão pegar a Moab daqui a pouco. Vai explodir esse estádio. Ai, cara, eu vou te falar, eu só dando risada, meu. O que eu fico assim, chateado, fico triste, né? Que o pessoal bota muita esperança nisso mesmo, né? A gente fica essa lenga-lenga aí de país sofrido e tal, e é mesmo, né? Tem muita gente que, né, a gente não é ainda um país desenvolvido que resolveu os seus problemas sociais e tal. Para muita gente isso aí é a única cachaça mesmo, né? Pra dar aquele alívio e tal, né? Ou até aquela alienação, né? Que muitas vezes até a gente acaba sofrendo, né? De achar que ficar com essa ideia aí de país do futebol, melhor futebol do mundo e esquecer das outras coisas, né? Mas é hora de bola pra frente, né? Acho que muitos de vocês aí choraram, ficaram tristes e tal, outros ficaram com raiva. E eu vou dizer pra vocês uma coisa, cara, outras vão vir também. Tomara que não seja mais de 7-1 e vão vir outras vitórias também. O que eu acho que é mais importante dessa história toda é que nós, cada um de nós, na verdade, nós temos que cada vez mais pensar o futebol como que ele é, só um esporte, né, cara? Acho que essa importância exagerada, né, ao futebol, ela não é nem benéfica, né, cara? Então, é complicado. Eu não tava nem aí pra essa Copa, cara. Acabei, você acaba entrando na onda, né? Aí surgiu a oportunidade de a gente ir lá ver o jogo e tal. Mas é triste, né, cara? Não vou negar, a gente tem números excepcionais aí em
participações de Copa do Mundo e tal. E os caras conseguiram jogar tudo isso por terra, né, cara? Acho que quem já jogou algum tipo de esporte aí de maneira competitiva, ou aqui mesmo, nossos jogos aqui, sabe que você precisa ter alguma disciplina, você precisa ter alguma dedicação, né? Algum desapego de outras coisas para poder se dedicar e as coisas acontecerem, né? E o que a gente viu aí esses dias aí de reunião, seleção reunida para a Copa e tal, me lembrou muito aquele filme do Rock 3, né? Que o Rock, no começo lá, ao invés dele treinar, ele ficava só fazendo comerciais e tal, dando entrevista, não sei o que, e foi lá e perdeu, né? Eu sempre lembro desse tipo de coisa, né? Aquela Granja Comari lá, que lá tava uma vergonha, né, bicho? Os caras não treinaram, né? Isso aí já tava conversando, a gente fala sobre Copa e tal. Fala, meu, os caras treinaram, fizeram três coletivos antes da Copa, isso é absurdo, né? E intervalo entre cada jogo também, então. E no final, isso tudo acaba se refletindo no campo, né? Podemos dizer assim, convocou mal e tal, mas aquele elenco ali, em termos bem treinado, taticamente, cada um sabendo o que tem que fazer, cada um confiando no seu companheiro, sai alguma coisa. Pode até perder, mas perde cabeça erguida, né? Perde não de 7-1, né? E aquilo ali, aquele despreparo, aquela choradeira toda, esse desespero emocional, né, psicológico e tal, qualquer coisa que os caras estão chorando. Na verdade, tudo isso aí, ele já nasce nessa questão de você não ter a segurança que o treinamento dá, né, que a repetição dá, né, que é confiar nos teus companheiros, saber o que cada um vai fazer, né. Isso aí que dá segurança para um time, qualquer esporte, virar, vencer, né, ter êxito, né. Pô, eu vou dizer uma coisa, não sou eu que estou falando, não. Tem gente muito melhor, que entende muito mais do que eu. E basta ver a seleção de vôlei, cara, do Bernardinho. Pô, teve vezes do cara, entre um voo e outro, ele ir treinar com o pessoal em estacionamento, cara. Né? E a nossa seleção não treinava, cara. Isso não existe, bicho. Os caras indo para programa, fazendo comercial e tal. Bicho, você tem que ter uma firmeza de propósito, né, cara? E esse episódio do Neymar, dele ter saído e tal, os caras entrar com camisa e tudo, isso é um absurdo, cara. Pô, não tem ninguém lá na seleção com mínimo de ser mancol pra dizer o seguinte: gente, o cara não morreu. Quem morreu foi o pessoal lá que caiu o viaduto na cabeça, né, em Belo Horizonte. Isso sim foi uma tragédia, né? Neymar vai estar tá vivo, vai ganhar muitos milhões ainda e beleza, show de bola. Vamos bola pra frente, vamos jogar. Então essas coisas todas estragam, né? Tiram o foco, né? Da atenção. O cara tem que estar concentrado, bicho. Tudo que a gente vai fazer na vida pra ter sucesso, você tem que ter um foco, bicho. Não adianta, cara. Né? Então, eu acho que aquele tal que eles estão falando, foi um apagão inexplicável. Não, meu filho. Não tem nada inexplicável, não. Tudo ali tem explicação, cara. Mal convocado, não tem técnico, não tem comissão técnica, mal preparado, sabe? Engodo da Copa das Confederações, ficar apegado a uma coisa de um ano atrás, que tudo mudou. Nenhum time das Copas das Confederações foi bem, porque já faz um ano as coisas mudam. Né? Não tem esquema tático, não tem treino, tudo isso aí vai juntando, dá apagão, cara. Esse desespero psicológico deles é isso, cara. É a insegurança que tem, não saber o que vai acontecer, cara. Né? Não tem entrosamento, né? Parece um bando de peladeiro jogando, cara. Parece uns catados, sabe? Catados, vocês chegam no campo assim, ó. Vamos lá, vou tirar para o ímpar aqui para escolher cada lado e vai jogando, né? Não pode, né, cara? Não tem como ganhar a Copa assim, né? Difícil, né? Aliás, não tem como ganhar nada assim. Bom, é isso aí, gente. Vamos lá, bola para frente. Outras virão, vitórias, derrotas. É só um jogo. Se... partidinha aí foi no mapa favela, foi uma partida boa que eu consegui pegar, por coincidência foi hoje mesmo. E é isso aí, um abraço, fui, tchau!